Seja a mudança que quer ver no mundo, o mundo não se muda, não para um segundo. Corre de batalha, mundo em minhas costas, veloz, furioso, aperto o pedal fundo. Fundo do poço, quem posso eu ajudo, ouvi uma frase, era tamo junto. Será no ouvido, problemas de audição, só enxergo. Começa. Pessoal, quem vai começar é a Olivia, certo? O que vocês querem? Sangue! Assim, ó. Vem geral com a mão. Vem geral com a mão. Para um cara skate plaza, efeito bumerangue. O que vocês querem? Sangue! O que vocês querem? Sangue! Eles querem sangue, aí eles vão ter, é claro, o Macedo não sabe de andar de skate e se meteu no rolê. E aí eu falei para ele, mas o beat até parou. Não tem problema, nós é repentista, mas eu mando um ollie melhor que o teu moro. Então agora, vim muito aqui para te explicar. Você pode mandar bem no skate, na rima você vem aqui a fraquejar. É isso aqui, vem muito mano para te dizer. Já ganhei o beatbox, você ganhou a rima, isso tudo em cima de você. É, você ganhou o beatbox, é claro. O mérito é todo seu, mas no skate esporte, sabe? O mérito é todo meu e se eu ficar muito irritada contigo, você sabe como é que vai ser? Meu trunk no meio da tua testa vai ser o fim do seu rolê. Tu é MC, mano, aqui fracassado. E com 70, mano, me bateu. O teu psicológico eu ataco na parada. Isso que aprende, mano, aqui improvisado. Isso que eu tenho muito para te dizer. Me chame hoje de Fred Krueger. Hoje você não vai dormir. Hoje aqui você vai morrer. Ai, chegou o Macedo. Sempre com esses seus assuntinhos. Eu te daria aula de rua pra você ver a polícia chegando e dando o atrito. E aí você ia ver que o bagulho não é só TV. É a realidade, o rap e a P. E eu ensino pra você. É isso, mano, ensina pra mim. Mas agora que eu mando aqui nessa. Essa fita, eu tenho tanta loucura na cabeça que a minha vida tá tipo até que na Síria. Isso que agora é que eu vim te matar, isso que eu mando aqui na UBO. Pode vir, mano, aqui a polícia, que aqui é resistência. Mamãe, anda nessa pista. Ai, foi muito barulho pra batalha! E atenção pra votação. Quem acha que quem levou foi? Olha e faz barulho aí! Quem acha que levou foi? Macedo, faz barulho aí! Olhe! Macedo! Vai ser na mão. Mão pro alto, olhe! Mão pro alto, olhe! Não vale botar em mais de um ou uma MC. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21. 21 votos, olhe! Mão pro alto, Macedo! Mão pro alto, Macedo! Macedo, mão pro alto! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O primeiro round que ele levou foi olhe. Segundo round, quem terminou começa. O que vocês querem? Sangue! Sobe o beat aí, beatbox. Vem geral assim, ó. Vem na manhã, faz a chamada. Araucari Skate Plaza, feito bumerangue. O que vocês querem? Sangue! Feito bumerangue. O que vocês querem? Sangue! Isso agora eu falo a proposta. Foca nelas e hoje vai ser da próxima derrota. Isso que agora aprendeu, eu vou continuar muito sangue. E aqui não pereceu. Claro que vai perecer então. Você tem que cuidar com amor, meu irmão. É tipo assim, o sangue você faz, depois você coloca a nossa plantinha ali. Muita felicidade vai. E plantinha, mina, tem muito pra te falar. Aqui é sangue no olho e as palavras vai te jorrar. É isso que agora aprendeu. Você é muito fraco, você é igualzinho Judas. Pereceu. Eu não li a Bíblia então, eu fugi do catolicismo, sabe isso, meu irmão? É porque as bruxas que queimaram essa sabedoria, então eu sigo na trilha, fazendo a minha rotina. Você é bruxa, então vou te falar, hoje aqui no meu rap eu vim pra te queimar. É isso, aprende, isso aqui vou te enfocar, esse aqui é o meu rap e eu vim aqui pra te terminar. Olha, Macedo, cuidado com as palavras, educação é uma coisa que a gente aprende em casa, mas pelo jeito tua mãe só te ensinou a ser cristão, e hoje eu te empenho, tá ligado aqui então? Não sou cristão, tem muito aqui pra te dizer, sou um bandido, bola aí, vem comigo pra você. É isso que agora nessa proposta, eu sou tipo o rio, Oxum tá nas minhas costas. Dali, então vou te falar que hoje o machado de Xangô veio pra te cortar, sabe como é que, né? Canalha, então, não bateu o congá, fugiu da situação, cê sabe o bagulho é louco e vem cobrança. Os santos a gente honra assim com a cachaça e a pança cheia, tá ligado? E hoje cê é minha ceia, cuidado, eu vou te comer, é de sobremesa. E atenção pra votação, rapaziada. Quem acha que quem levou foi Macedo, faz barulho aí. Quem acha que quem levou foi Oli, faz barulho aí. Salve, salve, família.
Quem levou hoje foi Oli, foi barulho pros dois MCs aí!